Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Ministra Adalziza Magno hatu asuntune relasiona ho informasaun nebe lansa ihe media ihe lorong hirak liuba katak Singapura halo kanselamentu ba Timor Leste ne adezaun ba membru ASEAN tama konsidera Timor Leste ne ekonomia laula stabel no vota abstensaun ba situasaun ihe Myanmar. Guvernante ne konsidera informasaun hirak ne lalos tama dadaun ne Timor Leste halo hela perparasaun ho di adere ba ASEAN. Foi horsek ministros dos negosios estrangeiro ASEAN ia ihe reunião. Depois se rasai comunicado ida. E mi jornalista e me bela bahare e ha comunicado ne, e a ponto 88 hatete kona ba posição sirania no preparação Timor Leste sai adesão ba nenia kona ba adesão ba ASEAN. Portanto, agora só preparação também gira ma Timor Leste sai membro da ASEAN. Lalos, com certeza Lalos tá em bela bahare vídeo sene se hoax ne, falso ne, tem que bucatuir informação não é bem credível. De clio la lica, halo notícias não é bem falso. Nemos pele la dun dia que baita ni país, ita lori notícias falso sira, hori sai headline het Timor. Memos prejudica ita ni cooperação com países ASEAN sira. Horseg date, horseg meu dia, sira sai comunicado ida, que a minha parte média hasai ona comunicado ida, kona ba Ministro dos Negócios Estrangeiros, Sernia Oinsa, ser assiste Timor a tu sair membro da ASEAN. Quer dizer, lá ia ona reserva, nem russi cada país sira a tu Timor-Leste, loro ira sair membro da ASEAN. Requisitos imituir rela processo serne fenda, que semana conto com a minha reunião para ser desenvolvimento, a minha apresenta rela com a ba preparação para Oinsa e tabela sair membro da ASEAN. Requisitos sira, maca. O INSA e tabela prepara dia clitan e assuntos e pilar tolo, pilar assuntos econômico, social, cultural ou político. E muito tudo tuir muito bem, processo serne lá o rela, ser halo rela levantamentos, o luxo ser maior, agora ser halo fact-finding mission através de media, através de virtual, processo serne lá o dia cotona. Requisitos sendo babara, depois itahalo rotona, de processo agora o INSA busca tempo no bem oportuno para itabela finaliza o sancer. Kona ba adezaun Timor Leste ba membro ASEAN iha lorong walu to lorong sanulu fulan setembru. Tinang riungrua ruanulu, Timor Leste partisipa ona encontro virtual ho ofisial senior sira, husi komunidade sosioekonomiku, kultural, nebe organiza husi sekretariado ASEAN, ho di sidi Timor Leste sai membro ASEAN. Mas kenune besik tinang sanulu resing idaona, Timor Leste halona esforso oi oin, ho di adere ba ASEAN, mai betohin loron sedau krealiza. Na saung sanulu nebe dadaung ne nudar membro ASEAN makanesan Brunei Darussalam, Myanmar, Kambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Filipina, Singapura, Thailandia, no Vietnam. Domingo Suarez, Benvinda Simenes, GMN.